Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Capitão da Indústria e agora com o urânio em mãos. Haste de urânio, né? Estamos com as hastes de urânio já em mãos. Com as hastes de urânio já em mãos. Agora saiu. Temos aqui 156 já. Já dá para começar a brincar, né? Já dá para começar a fazer alguma coisa. Eu, por enquanto, vou manter aqui normal assim. Por quê? O que acontece? Ó, a energia tá dando umas pingoladas. Isso vai acabar, hein? Isso vai acabar. Tem que acabar com isso aí. Vamos lá. Agora que tá tudo pronto, esse cara aqui entra na brincadeira, o reator nuclear, né? Nós somos obrigados a passar por ele, tá? Para chegar no reator nível 2, certo? Deixa eu acelerar o jogo aqui porque tá na velocidade lenta. Aí. Somos obrigados a passar por ele, porque para conseguir acessar, faltou pesquisar a dessalinização aqui, né? Depois do laboratório. Para conseguir acessar essa pesquisa dele, devemos produzir 200 lixo radioativo. Certo? E aí é onde começa a ser o problema de trabalhar aí com a energia nuclear. O lixo radioativo, quando você acumula ele, quando ele fica exposto, você precisa colocar ele aqui dentro, ó. Cadê? Aqui, armazenamento. Aqui, ó. Você precisa colocar ele aqui dentro, ó. Armazenamento de lixo radioativo. É aqui dentro que ele tem que ficar, certo? Aqui dentro ele não causa mal nenhum. Se eu der uma olhada aqui na parte de. Isso aqui é muito importante, tá? Lixo. Não, como é que é o nome do negócio? Esqueci, pomba. Combustível gasto aqui. Ó, o combustível gasto ele gera 2 de radiação, de emissão de radiação, tá? O plutônio. Depois, mais pra frente, a gente vai trombar com ele. Ele também gera 2. Cadê aqui? Plutônio. Cadê o MOX? O MOX. Ele vem daqui, ó. Deixa eu digitar MOX aqui. Acho que ainda não liberou, ainda não aparece, né? Não, deveria aparecer sim. Aqui, ó. Spent MOX. Também gera 2 de radiação. Porém, esse cara aqui, ó. Produto da fissão. Ele gera 4. Então, ele tem o dobro do efeito negativo aí, caso ele fique exposto, né? Essa exposição é por tempo, né? E por quantidade. Então, quanto mais lixo radioativo você tiver exposto na tela com esteiras, pior vai ser e mais debuff você vai tomar e a sua população vai começar a morrer. Tô tomando uma paulada aqui na gripe aqui. Eu não vou fazer medicamento, tá? Vou deixar pra fazer medicamento só no 3, tá? Vou deixar pra fazer direto 3 aqui com a papola, certo? Então, eu vou passar primeiro pelo laboratório 4 antes disso. Pra gente poder ir pra. Na verdade, eu preciso fazer ali os eletrônicos 3, né? Mas a gente chega lá, não tem problema não. Eu tenho que focar muito bem aqui na parte dessa. Da radiação. Porque. É complexo e pode ser que dê 2 episódios daqui. Certo? Porque eu pretendo fazer várias verificações e eu pretendo ter uma saída gigantesca de água dessa brincadeira aqui. Eu não vou focar somente na energia. Tá, eu quero muita água de retorno aqui também. Então o que acontece? Depois que esse cara aqui tiver armazenado as coisas aqui dentro, eu não posso deletar ele. Dá para abusar de algumas mecânicas de quebrar ele, né? Jogar coisa em cima dele para ele quebrar. Mas aí o lixo radioativo vai parar lá no seu estaleiro, certo? E do seu estaleiro ele fica aqui e você não consegue tirar. A não ser que você também jogue alguma coisa ou escave por baixo do seu estaleiro para ele ser quebrado. Eu acho que é trabalho demais à toa, tá? Não é tão complexo agora lidar mais com o lixo, não. Antes era porque não tinha o que fazer, né? Você tinha que fazer vários desses armazenamentos aqui e ele tinha, acho que cabia 5 mil e alguma coisa nele, mas você colocava lá dentro e já era. Não tinha mais o que fazer. Agora tem, né? Agora você consegue gastar 100% aí do lixo e transformar de volta em reuso, né? Pode reusar ele. Então, baseado nessas informações, o que que eu tenho que fazer? Eu preciso desse cara aqui, no máximo nessa distância. Deixa eu inverter isso aqui. Não, esse aqui tá certo. O que tá errado é esse aqui, né? Eu quero ele pro lado de lá. Certo? Que eu preciso tirar nessa distância aqui, ó. Dessa forma. Tá? Então aqui, ó. Certo? Eu tenho a entrada do lixo radioativo que vai vir daqui, o produto aqui da fissão nuclear. Da fissão nuclear, certo? E ele vai vir para cá.
Aí aqui ele vai ficar armazenado, ele praticamente não vai ficar à mostra. Por que que eu tô muito preocupado com isso? Porque depois eu vou precisar da saída desse lixo daqui com esteiras. Então, se eu deixar esse cara aqui à mostra durante o processo da saída das esteiras, vai gerar radiação e eu vou ter que ter pelo menos 200 guardado aqui dentro. Então, eu tenho que tomar muito cuidado nessa transição, tá? Então, para fazer isso e ter espaço para trabalhar, eu vou puxar ele um pouco mais para cá, talvez até inverta ele. Mas não, vou dar um espaço mais para cá, ó. Tipo aqui assim, ó. É, acho que aqui é um bom lugar para colocar ele. Tá, eu não aconselho fazer uma blueprint disso aqui não, tá? Porque isso aqui vai se adaptar de cada forma numa base diferente, tá? Mas o processo dele é sempre o mesmo. Só tem que tomar cuidado com os resultados. Certo? Então aqui temos aqui já o reator e a entrada do lixo, né? Lembrando que nós produzimos haste o suficiente, né, para trabalhar com dois reatores, mas por enquanto nós vamos trabalhar com um só, porque a minha ideia é produzir esses 200 lixos para já passar para o próximo estágio. Certo? O que está acontecendo com a minha comida? Nada, porque eu tenho aqui. Oxe, tá pausado isso aqui? É que eu tava fazendo plástico, né? Tá... tem que aprimorar isso aqui. Aí, pronto. Comida eu tenho, eu só não tenho armazenamento suficiente para a comida que eu tenho. Certo. Aqui é o seguinte agora. Então, por que que eu falei que eu vou fazer de uma maneira um pouco diferente? Tá? O reator, ele tem três entradas, tá? Essas duas aqui são a mesma, tá? Elas fazem, têm o mesmo objetivo, essas duas aqui. E essa aqui é uma entrada de resfriamento, que é essa aqui de baixo aqui, ó. Você não é obrigado a utilizar a entrada de resfriamento, mas é aconselhável você utilizar, caso aconteça alguma coisa que fugiu do seu controle, né, para você evitar que o núcleo do reator entre em fusão, né, e aí derreta tudo e aí espalhe radiação e aí vira um inferno, morre um monte de gente, é uma desgraceira só na sua base, certo? Então é aconselhável você utilizar o resfriamento. Do reator 2 em diante você tem esse controle eletrônico. Tá? Mas esse aqui não, esse aqui você é obrigado a usar dessa forma. Nós vamos trabalhar com o reator 3X, tá? Então ele vai produzir 288 de vapor aqui. Então se eu pegar aqui, eu multiplicar aqui, ó, 96 vezes 3, temos o resultado ali, 288, certo? Então, isto posto, nessas informações todas passadas, o que que vai acontecer aqui? Nós teremos 288 de vapor. Cada turbina 2, tá? Ela consome 48, então nós vamos dividir ela por 48. Temos 6 turbinas, então vamos começar essa brincadeira aqui já. Vamos aqui na parte de eletricidade, turbina de alta pressão, ó, 48, certo? E precisa de 12 megawatts. Precisa não, gera 12 megawatts. Eu vou colocar a turbina para lá. Talvez eu use um pouco. Eu vou colocar aqui porque eu vou montar toda a estrutura e depois eu só ligo o vapor. Tá? Então é uma, duas, três. Talvez isso aqui dê até uma blueprint. Então são seis no total, né? Seis turbinas. Certo? Seis turbinas. Uma aqui embaixo, aqui de novo na nossa calculadora. Seis turbinas vezes 12 megawatts. Estamos falando de 72, que é exatamente o que o eixo aguenta. Tá? Então isso quer dizer que 72, certo? Dividido por 18, temos quatro geradores. Aqui, ó, gerador de energia grande, porque ele usa 18 megawatts de energia cinética para produzir 15 megawatts de eletricidade. Então eu preciso de 4 desse aqui, certo? Então aqui teremos 1, 2, 3, 4. Perfeito? Então aqui temos toda a produção. Então eu vou colocar uns 2 ou 3 eixos de inércia aqui, né, para acumular essa, caso tenha energia excedente, né? E aqui a gente já tem uma bela de uma pingola, né, já liberada aqui. Beleza? Então, essa primeira fase aqui, ok. Certo? Aqui agora eu vou fazer o seguinte. Eu estou trabalhando aqui com seis turbinas, né? Cada uma dessas aqui vai me dar 48 de vapor de baixa pressão, né? Então, eu vou fazer uma verificação aqui. Olha aí, já começando já a loucura. Vou fazer uma verificação aqui no meio, dessa forma, tá? E vou espetar o vapor aqui dessa forma. Daqui para cá. Não era para ter saído assim, não. O que que saiu para baixo? Ô Zé. Um de altura. Aí, daqui para cá. Daqui para cá. E daqui para cá.
E aqui é a mesma coisa. Daqui para cá. Daqui para cá. E daqui para cá. Marcelo, por que que tá jogando isso no distribuidor? Calma. Calma. Tá? Então, ao invés do Marcelão utilizar o vapor de baixa pressão que vai sair daqui para ir para as turbinas de baixa pressão, primeiramente eu quero que esses caras aqui alimentem os dessalinizadores térmicos, certo? E quantos dessalinizador térmico vai dar essa brincadeira aqui? Ele tem que ficar virado para lá, né? Quantos desse aqui vai dar? Vamos ver, né? São 48, cada um gasta 24, certo? Então isso quer dizer que para cada um desse aqui são dois, então o total de 12, certo? 12 dessalinizador térmico. Estamos falando aqui de um retorno de 12 vezes 72. 864 de água vai retornar dessa brincadeira aqui. É muita água. É muita água. Certo? A gente precisa de tudo isso de água? Não precisa, a princípio. A princípio. Lembrando que fazendas, né? As fazendas, a plantação só precisa de água. Não é obrigatório ter fertilizante. Então, se você tiver uma reserva de água infinita, que é basicamente, entre aspas, o que isso aqui vai te proporcionar. Tem certas plantações que você pode fazer o que você quiser. Por exemplo, você pode plantar mais para produzir gás natural e com gás natural você faz hidrogênio, certo? Ou então você pode plantar mais, por exemplo, canola, né? A canola, ela te dá o óleo. Olha só que interessante, ó. Canola. A canola, ela te dá o óleo e com o óleo de cozinha você tem receitas aqui, com, por exemplo, misturando com o etanol, você consegue o diesel. Então, óleo de cozinha. Então, ter água mais do que você precisa é muito bom. Entendeu? E o etanol aqui, ó, você também produz o etanol através de plantações, ó, somente com oxigênio, que é de graça, só precisa de energia, né, para produzir oxigênio, e açúcar ou até mesmo purê de milho, você consegue fazer o etanol. Então você consegue produzir diesel separadamente, né, só com água. Só com água você consegue produzir diesel. Então através de uma reserva de água muito grande, você já consegue produzir todo o diesel que você precisa e o que você não precisa, né? Aí lembrando, nós temos lá uma receita de troca aqui de madeira, né? Desculpa, de diesel por madeira, que tá cheio até aqui meu buffer agora. Então, não é ruim ter água, você só precisa saber gastar ela com inteligência no jogo. Certo? Então vamos lá. Eu preciso de 12 desses caras aqui. Puta merda, como é que eu vou fazer isso aqui? Eu vou juntar as águas, eu vou fazer assim, ó, fazer assim, ó. Aí 2, 4, 8. E aí, mais 4 seria 12, né? Mais 4, 12. Isso aqui vai ficar mais ou menos na direção deles aqui, né? Acho que aqui tá bom, ó. A entrada. Eu vou dar um espacinho aqui para poder movimentar tubulações. Acho que assim tá bom, né? É, acho que assim tá bom. Certo? Então aqui vai ser o seguinte: vai ter uma entrada de água salgada aqui por cima. Vamos providenciar aqui a água salgada. Eu quero que ela passe com um de altura aqui por cima, pelo menos, certo? Só que um duto só não vai dar, né? Por que que não vai dar? Porque cada um desses aqui. Deixa eu tirar a receita aqui. As receitas que eu não quero, só quero essa. Aí. Pronto, aí mostra certinho. Vai 72. Então aqui nós estamos falando de 72 vezes 12. 864. Já tinha feito essa conta, né? 864. A entrada aqui vai dar, né? Não dá um duto só. O duto só, ele carrega 450. Então, se a gente dividir isso aqui por 2, né? Vai dar 432. Então, dois dutos vai dar certo. Então, eu preciso trazer dois dutos para cá. Então, um duto vai alimentar 6, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vai até aqui esse duto, ó. Vai até aqui, certo? E esses daqui vão ser alimentados assim. Dessa forma, dessa forma e desta forma. Certo? Então aqui temos o primeiro duto, primeira alimentação. O próximo duto vai subir com 2 de altura, vai passar por aqui. Ele pode até descer aqui de volta, né? Se eu colocar ele aqui, ó, eu acho que ele consegue descer aqui. Na verdade, é que nem precisa, ele pode ir de cima, é que eu gasto menos, né? Se eu colocar ele por aqui, ó, mas tudo bem. Põe ele por aqui e ele entra. Aqui, igual os demais. Então, mesma coisa, né? Pra cá e pra cá. Eu não posso pôr coladinho, tá? Um no outro.
Que é a mesma coisa. Um pra cá. E um pra cá. E aqui. Um pra cá. Certo? Então temos aqui toda a alimentação de água salgada. Então eu vou ter que ter duas entradas de água salgada pra cá. Quantas bombas eu vou precisar pra fazer isso, Marcelo? Então, são 864, né? Dividido por 108, que é o que a bomba puxa. Estamos falando aqui de 8 bombas. Tá? Por enquanto, já preciso fazer isso. Onde é que eu vou colocar essa encrenca aqui? Vamos primeiro plugar o vapor. Eu acho que essa distância aqui tá boa, tá? A entrada vai vir por aqui. E depois a gente vê o que que faz aqui. Eu vou ter que ter um buffer de água aqui também, né? Não esqueçam. Certo? E aqui nós vamos trabalhar da seguinte maneira. Um duto vai sair daqui pra cá, alimentando duas turbinas, dois dessalinizadores. O outro duto vai sair daqui pra cá, também alimentando dois dessalinizadores. Faltou um? Falta esse aqui, pô. Não, um, dois, três, quatro. Ah, falta dois. E aqui, 5 e 6. E ainda faltou 6 para lá, né? É, não tem problema, tá? Porque eu vou provavelmente utilizar aqui a distribuição por igual. Eu nem precisaria usar todas as portas, na verdade, que é até melhor fazer assim. Eu vou tirar esse aqui, ó. E vou fazer assim, ó. Até aqui, ó. E aí esse aqui vai ser aqui. Não tem problema, vai ter vapor o suficiente, tá? Porque aqui é... Esse duto aqui, ele carrega... 450. Por que que eu tô fazendo isso aqui com o distribuidor? Porque eu quero ter a certeza de que o vapor vai sair pra lá. E caso ele não saia pra lá, eu quero puxar o vapor pra cá. Por enquanto até aqui. Certo? O excedente desse vapor, caso eu não utilize, aí sim eu vou trabalhar com a outra turbina. A primeira verificação vai ser na produção de água. Certo? Depois que tiver a quantidade de água... Que eu criar o buffer aí, eu vou ver ainda qual vai ser o buffer que eu vou criar. Aí essa energia pode vir para cá, para as turbinas de baixa pressão. Que elas consomem 48 de vapor de baixa pressão. Então é um para um. Né? Então aqui a gente tá falando de mais 6 turbinas dessa aqui. Só que elas não, né, não vão girar isso aqui, porque elas só geram a metade. Então ele tem que ficar mais ou menos aqui. É, aqui, aqui. Pode ser aqui. Aqui, certo? Uma, duas, quatro, seis, certo? Cada uma dessa aqui produz 6, né? Então aqui nós estamos falando de 6 vezes 6, 36, né? 6 vezes 6, opa, 6 vezes 6, 36, que vai ser o que ela vai gerar de energia, né? Dividido por 18, que é o que o gerador consome. Estamos falando aí de 2 geradores desse aqui, ó. Então, mais 1, 2. E aqui, uma rodinha pelo menos para segurar essa energia aí. Eu poderia até colocar mais aqui para manter essa impressão que isso aqui tá pro lado ao contrário. Mas tudo bem. Então, isso aqui vai ligar aqui, ó. 6, tá? Eu tô pesquisando depois desse cara aqui a dessalinização a vácuo. Aqui, ó. Dessalinização a vácuo, né? Que aí ela, uma bomba só, você consegue produzir bastante água. Você diminui a quantidade de bombas e aumenta a quantidade de água, tá? Porque vai vapor esgotado nessa última aqui. Entre aspas, melhorou muito a eficiência disso aqui, né? Depois do update 1, mas com o vapor de baixa pressão ainda é o mais eficiente, né? O retorno de água aí é gigantesco. Que eu me lembre, né? Que eu não sei se mudou alguma coisa de lá pra cá, né? Acho que não. Certo? Então, aqui nós teríamos o restante, né? E sairia por aqui o vapor, né? Este vapor aqui, a gente tá falando de novo, né? 48 de vapor esgotado vezes 6. Então, a mesma coisa outra vez. 48 vezes 6. 288 de vapor esgotado. Quantas torres eu preciso para resfriar isso? Ele só consegue processar 96. Ele consegue processar de vapor esgotado. Então são 4 torres, né? Que é 288 dividido por 96. Não, 3 torres, desculpa. Acabei de fazer a conta lá no reator. Então são 3 torres para conseguir dar conta disso aqui e ter o retorno de água.
Tá, então vamos colocar as torres aqui. Tá, não foi à toa não, tá? Que eu deixei esse espação vazio aqui, ó. E tô abrindo pra cá, tá? Porque depois dos reatores 2 e 3, eu vou continuar puxando pra cá. Então essa área que eu tô aterrando aqui, ó, vai ser provavelmente a área do reator 3. Muito provável, tá? Então deixa eles trabalhando aí. Até chegar lá, acho que dá tempo. Perfeito, vamos lá. Então, cadê as torres? Eu preciso de três dessa aqui, ó. Torre de resfriamento grande. Dessa forma. Então, ela vai vir na mesma reta da água. Aqui, ó. Né? Para ela encaixar nessa água que vai sair daqui. Mas a gente precisa fazer uma conta ali ainda, tá? Dois, três. Dessa forma. E aí, o vapor aqui sai por baixo aqui, sem problema. Eu precisava que todos passassem nesse aqui. Ah, ele sai por baixo, o vapor. Vou ter que puxar um para frente? De qualquer maneira, já tá um para frente, não tá? Não, pior que não tá. Vou ter que puxar um para frente. Não tem jeito. Pô, aqui, ó. Porque eu quero que todo esse vapor esgotado. Depois eu posso até fazer a dessalinização a vácuo, tá? É até uma opção depois disso aqui para a gente ter um retorno maior ainda de água. Mas aí precisa gastar essa água, né? Daqui para cá. E daqui para cá. E isso aqui é. Não pode esquecer que é. Como é que é o nome? Aí, daqui pra cá. Ô, meu filho, você não respeita mais não seu pai? Daqui pra cá. Aí, pelo chão. E aí, vai ligando aqui agora. E daqui pra cá. Perfeito. Vamos lá, vamos para saídas agora. Então, eu tenho toda uma parte aqui já feita aqui. Eu já posso até configurar esses caras aqui para prioridade máxima de gasto de energia e de consumo de manutenção e tudo mais. Então, esses daqui e esses daqui. Vão ter tudo a mesma prioridade. Certo? E esses daqui também, né? Consumo de manutenção também, no máximo. Aqui e aqui. E agora vamos para as contas aqui da água, né? Estamos falando aqui de uma saída de 72 de água, né? A gente já sabe qual que é a conta. É 800 e cacetada, então não vai dar um duto só. Então eu vou precisar de dois dutos para retirar essa água daqui. A realidade é que se caso a água vier para cá, chegar até aqui o vapor, quer dizer que eu já tenho água o suficiente aqui, né? Eu tenho que tomar cuidado com esse tipo de verificação. Ó, porque que eu tô querendo dizer? Que se a água que vai sair daqui, ela depende que chegue vapor de baixa pressão aqui, quer dizer que o buffer que eu vou criar aqui já vai estar tá cheio. Tá? Então tem que tomar muito cuidado com isso, com esse tipo de verificação que faz um ciclo. Né? Porque se eu espeto esse aqui no mesmo duto daqui, esse duto provavelmente já vai estar tá cheio e vai travar aqui as minhas torres. Então eu vou ter que dar uma saída de água para elas para algum lugar. Certo? E a gente já vai processar isso aí. Calma aí, deixa eu só puxar o duto de água, né? Como é que eu vou fazer isso? Tem que puxar por cima, né? Dois dutos. Seis para um e seis para o outro. Aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Seria aqui, ó. Aqui. Um de altura. E puxa. Até aqui por enquanto. E aí é um, dois. Ei, coloquei errado. Dois, três, quatro, cinco, seis. E agora o próximo. Né? Um, dois, três, quatro. 5, 6 aqui, o 6 tá aqui. Então, mesma coisa. Daqui, 2 de altura e puxa até o final. Apertar o R aqui, que senão ele não fica na altura correta. E ele vem até aqui, pelo menos por enquanto. Então, é um ali, aí outro aqui. Aperto o R para desconectar. Um para cá e um para cá. Um para cá e um para cá. E um para cá para finalizar. Certo? Então aqui eu tenho duas saídas. Tomem muito cuidado, tá, com esse tipo de coisa aqui, ó. Se eu colocar um distribuidor aqui para fazer essa verificação, o que que vai acontecer? O distribuidor, ele só transfere a mesma coisa que o duto 3, tá? Então se você der uma entrada de 800 e cacetada nele, vai entupir um dos dois canos, vai ser entupido, porque ele não vai conseguir processar isso. Certo? Então você tem que fazer duas verificações independentes para trabalhar com isso aqui, tá? Então tem que ser no mínimo assim, ó. Duas verificações independentes. Certo? Então, uma vem para cá, dessa forma, e a outra vem para cá.
Só que eu quero que ela venha por cima aqui, igual essa. Daqui pra cá. E daqui eu quero que ela entre neste aqui. Mas eu acho que ela vai plugar no de trás. Quer apostar? Falei? Olha lá, plugou no de trás. Mardita. Deixa eu puxar esse aqui um pra frente. Aí, aqui, pluga aqui. Dá até pra colocar aqui de volta aqui, ó. Colocar com um de altura. Pra ficar livre a porta ali de trás, né? Pra essa portinha aqui ficar livre caso eu precise dela. Certo? Então, teremos aqui verificações, né? Aqui eu vou criar uns dois. Um, é o contrário. Um, dois. Daria pra fazer. Colocar três, vai. Essa distância aqui e esse meio aqui. O que eu faço com esse meio? Não faço nada, né? Deixar só dois mesmo. Acho que aqui já dá pra até fazer um encaixa. Isso aqui tudo encaixe entre aspas, né? Ficar aqui mais ou menos. Tem que ser aqui, ó. Porque ali vai entrar ainda os canos da. E eu quero um buffer de água aqui generoso, né? Pro lado de lá. Deixar aqui mais ou menos, ó. E aí isso aqui tudo. Na verdade, eu só preciso de um buffer de água aqui. Né? 4 mil de água é água pra cacete. Puxa por aqui por cima e entra aqui. Então, aqui é o seguinte agora, ó. É, esse duto aqui, ele consegue processar toda a água que você precisa, tanto para o resfriamento, quanto para suprir a demanda do seu reator. Então, eu posso tranquilamente fazer isso aqui, ó. Desce aqui, posso espetar aqui sem problema, e aqui também. Ele vai conseguir suprir a demanda com um duto só. E aqui eu só preciso de um duto mesmo. Agora eu tenho que lidar com essa salmoura. Estamos falando aqui de 24 vezes 12. São 280, 288, né, dividido por 60, porque é o que a bomba consegue, o descarte, né? Estamos falando aí de 4,8, então são 5 descartes de líquido. Então, eu vou puxar isso aqui, eu vou deixar essa área aqui que eu vou trabalhar com o material que vai sair radioativo daqui, né? Na verdade, eu deveria puxar, era inverter isso aqui, eu deveria. E levar lá pro outro lado. Deveria fazer isso aqui, ó. Vou copiar, não vou nem recortar. Não esqueça e acabo deletando. Deveria fazer isso aqui, ó. Assim. Aqui. Por que assim? Porque aí, ó, eu tenho a minha saída daqui do lixo radioativo para cá para trás, ó, e aonde eu vou trabalhar com os outros reatores, ó. Toda essa área aqui vai ficar disponível para mim. Então, aqui é um ótimo lugar realmente para disponibilizar essa brincadeira aqui. É, eu acho que aqui tá bom. E esses morrinhos aqui? Tá de sacanagem, né? Tem algum trator aqui perto aqui pra fazer esse trampo? Eu acho que não tem, tá tudo longe. Como é que eles estão aqui na escavação? Olha, já estão quase chegando na curvinha, eu acho. Olha lá. É muito rápido. Tirar isso aqui, que não preciso mais. Tirei uma área aqui que não era pra tirar. Aí, até aqui pra replantar, beleza. Certinho. A base vocês estão vendo que tá andando sozinha, né? Eu tenho um absurdo de carvão ainda para extrair nessa ilha, um absurdo de ferro ainda para extrair e um absurdo ao quadrado de cobre, né? Então os recursos básicos estão garantidaços, né? Garantidaços, tá bem. Opa, o que aconteceu aqui? Eita, esqueci de aumentar a prioridade aqui da retirada do cobre. Olha o tanto de cobre que tem. Sabe o que eu posso fazer? Eu posso fazer isso aqui, ó. Mandar deletar e transportar para lá direto, ó. Para não precisar que os caminhões venham ficar trazendo. Agora que eu coloquei na prioridade mais alta, aí agora eles vêm tirar daqui, ó. Igual o ferro que tá tirando o tempo inteiro. Olha lá, já veio pra cá direto, ó. Agora todo o cobre que eu precisar tem a prioridade da produção aqui, ó. Então esse cobre vai ficar parado aqui até gastar todo isso aqui. Show de bola. Voltando pra lá, né? Que senão eu me perco aqui. Então eu preciso tirar esse morrinho daqui. Ele vai me atrapalhar provavelmente. Achei que eu tinha tirado já. Vai ter uma torre aqui. Entrega rápida. Tem algum já disponível? Não tem. Tem que tirar de algum lugar. Qual que é o que tá mais perto? Não tem nenhum perto. Seria algum desse aqui, ó. Tira um daí. E vem pra cá. Aí eu quero que vocês nivelem essa parada aqui pra mim, por gentileza. Achei que eu tinha feito isso já. Até aqui. Eles vão conseguir nivelar isso aqui muito rápido. Deixa eu só dar uns dois caminhãozinhos pra ele. E tá tudo certo. Isso aqui eu vou tirar daqui já, certo? Então, eu estou trabalhando com o reator aqui. Ele vai processar tudo que ele tem para processar para este lado aqui. Eu só não pluguei ainda a saída do vapor, né?
Essa saída aqui, ó, se você quiser, você não precisa nem usar ela, tá? Eu vou até colocar aqui, ó, uma chaminé grande, tá? Só para não ter que puxar um duto até aqui, ó, nessa conexão aqui de vapor, ó. Mas se eu quiser também, eu posso plugar ela aqui, ó, não tem problema nenhum, ó. Pode puxar ela até aqui, ela entra aqui, e ela, mas a minha ideia é que não produza esse vapor, né? Esse vapor esgotado. E aqui para dar continuidade, um duto que vai sair nessa altura e ele vai trazer esse vapor bonito para cá. É, se você quiser dividir, tá? Não tem problema. Você pode dividir também, usar as duas saídas aqui, ó, e dividir. Mas no final das contas dá na mesma porque esse duto aqui ele consegue suprir essa demanda, né? Ele não tem problema nenhum. Como é que tá minha produção aqui de hastes? Vamos colocar um buffer lá de hastes. Eu não preciso nem trazer isso aqui para cá automaticamente porque gasta muito devagar. Então é muito tranquilo de. Bom, tem uns caras que são exagerados, então já vou colocar o grande aqui, ó. Né? Mas a ideia não é ficar com esse reator muito tempo. Na verdade, vou pôr um armazenamento pequeno aqui, ó. Isso aqui é só para startar. Daqui para cá. O que é que não tá passando aqui? Ah, é do outro lado. É aqui, ó. A entrada é aqui, ó. Daqui para cá, porque aqui é a saída, né? Então aqui é haste de urânio. Pronto, já tá trabalhando aqui ou não? Porra, cadê, mano? Chegando agora a escavadeira, a velocidade que ela vem. Mas também quando ela chega para arregaçar, né? Bom, eu primeiro vou fornecer o que eu preciso de água salgada, né? Que são oito, né? São oito? São oito. É, 72 vezes 12, né? 72 vezes 12 dividido por 108. 8. Manter essa linha aqui, ó. Bomba de água do mar. Pegar a partir daqui, ó. Da mesma reta ali do reator, ó. Na verdade, eu vou. Ele vai entrar aqui essa água, né? Se eu pegar daqui para lá, será que dá? 8 é. Putz, 8 é muito, né? Seria mais ou menos isso aqui, ó. Um, dois, três, quatro. São duas, né? Cinco, seis, sete, oito. E são dois dutos que vão passar aqui. Um vai aqui, né? São essas duas entradinhas verdinhas aqui, ó. Um vai embaixo, outro vai em cima. Então é quatro para um e quatro para o outro. Então aqui eu posso simplesmente fazer assim, linha reta. Acho que é um para lá, não é? Não, tá certo. Tá retinho mesmo. É que ele tá pulando aqui, ó, por causa da altura aqui. Mas aqui é dois, ó. Dois de altura. O ideal mesmo era passar pelo chão, mas eu acho que ninguém vai passar aqui. Aqui vai ter ainda a saída agora da salmoura. E depois os meus buffers de água vão ser isso aqui. É, boa parte disso aqui vai ser o buffer de água. Posso até puxar mais para cá já essa área aqui, porque ele já praticamente está terminando. Para cá e finaliza aqui. Vamos lá, vamos dar continuidade aqui. Caramba, o tempo voa, já tá. Nossa, já tá dando quase uma hora aqui de gravação. Pera aí, deixa eu focar aqui, vamos lá. Esse aqui vem para cá. Dois, três e quatro. E este aqui, daqui para cá, sobe com três de altura, passa por cima de tudo e vem em linha reta. Ele não vai passar aqui por cima, né? Não vai. Tudo bem. Vem para cá e finaliza. É que é, tudo bem. Caixa aqui, meu filho. Aí, pronto, tá ótimo. Então aqui é a mesma coisa. Daqui para cá, daqui para cá e daqui para cá. Já deve ter terminado aqui, né? Ó, tá acabando agora. Muito rápido. Pronto, terminaram. Pode remover essa torre. Desconstrução rápida e devolve essa escavadeira pra cá, que ela pertence aqui. E eu tô chegando lá, hein? Rapaz, arrebento que isso aqui faz. Coisa linda. Tá, agora aqui é o seguinte. Eu vou puxar 288 aqui, né? Então o duto 3 dá conta. Então se eu puxar daqui pra cá com um de altura, eu consigo espetar todas as salmouras aqui. Daqui pra cá. E aí sobra ainda a parte de baixo ali para passar os dutos que vão interligar essas saídas aqui. Porque eu vou puxar isso aqui para cá e para cá. Assim. E aqui são cinco saídas, né? Cinco descarte de líquido. Então aqui é um,
dois, três, quatro, cinco. Isso aqui é só para dispensar a salmoura, tá? Se eu quiser usar a salmoura em algum outro lugar, podemos até pôr uma verificação aqui para puxar ela para alguma coisa, mas eu duvido muito, né? Mas eu vou tirar aqui, ó, só por desencargo de consciência. Vou deixar uma verificação aqui da salmoura. Ela vai ficar aqui. Daqui ela vai conectar aqui. Certo? E a prioridade dela é para depois para onde eu quiser. Mas aqui ela vai fazer esse caminho aqui. Pronto, com isso eu tenho toda a salmoura descartada. Deixa eu só marcar aqui para desligar. Salmoura, copia e cola. Aqui desliga tudo. Copia e cola. O ideal é que isso aqui tudo fique em prioridade máxima, né? Isso aqui não pode falhar. Nem de população, nem de nada, que eles não trava tudo. Daqui para cá. Deixa eu ver se eu já fiz as entregas aqui da plataforma de petróleo. Começa a carregar o navio. Não fiz, não. Porque é o seguinte, ó. Ah, o navio ficou parado lá. E para casa. Eu fiz um upgrade aqui na. No urânio. Tá? Porque eu produzo 18 por mês, né? Mas eu não consumo 18, eu consumo 36 por mês, tá? Então eu vou colocar mais gente aqui para processar urânio, certo? E eu já tô fazendo o upgrade dessa plataforma aqui, ó. Que ela vai ir pro nível 14, que é igual essa outra que só tem mais 20 anos de petróleo, tá? E essa aqui, a estimativa dela é de 400 anos, ó. Na verdade, quando eu aumentar aqui, ela vai para 200, e quando eu aumentar de novo, ela vai para 100 anos. Então, de plataforma de petróleo que eu tenho visível aqui atualmente, eu tenho mais ou menos mais 150 anos de petróleo para extrair se eu processar esse petróleo todo, né? Porque como é que estão os buffers aqui de petróleo? Tá vendo? Tá sobrando. Aí, ó. Sobrando petróleo. Voltando para cá, pro que interessa. Bom, aqui nós já temos todas as saídas, né? Quer dizer, quase todas as saídas. Ainda tem essa água aqui para eu lidar com ela. Certo? O que que eu vou aprontar aqui? Eu preciso aqui. Se é cabe. Dois. Mano, é muita água. Você não tem noção. É muita água mesmo. Então seria mais ou menos isso aqui, ó. Mais ou menos isso aqui. Daqui pra cá. 4. 8. 16. E dá pra ir mais um pouco, hein? Seria mais ou menos isso. Dessa forma, se todos esses buffers aqui, tô falando de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 24. 24 vezes 4.230, né? E cabe? 4.320. 4.320, né? Falando de 103 mil de água armazenado aqui, tá? E aí, quando não tiver mais como armazenar água aqui, né? A gente vai ter aqui uma saída de. E também não tiver mais como utilizar aqui, o total aqui é 800 e pouco, né? 78 vezes 12. Não, 72 vezes 12. 72. Eu tô tentando fazer o máximo de verificação possível, tá? Opa, é 72, Marcelo. 864. Dividido por 60. Pra descartar, tá? Se eu não tiver onde gastar 104 mil de água, é porque eu preciso descartar, tá? Tá aí. Então são 15 descartes de água, a princípio. Se eu não tiver onde gastar isso, é porque eu preciso descartar. Isso é certeza. Então aqui é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 com 7, 14. Mais um 15. Dessa forma. E aqui tudo, prioridade máxima. Desligada a importação e aceita só água. Basicamente, é isso. Se não tiver onde jogar, vai jogar para cá. Só que eu preciso dividir isso aqui. Pera aí. Eu fiz a conta. É 60 vezes 7, né? 60 vezes 7 dá 420. Beleza. Então. E aí, vai faltar um ainda, né? Porque aí dois dutos eu não teria como. O último lá eu posso. Na verdade, como vai seguindo? Tô meio perdido aqui. Eu posso fazer o seguinte: eu posso dividir tudo por igual em dois dutos. Como isso, Marcelo? Assim, ó. Primeiro vamos pagar aqui o que tem que ser pago, né? Que é um duto para este aqui e um duto para este aqui. Tem que ser por igual, né? E um duto para esse aqui.
Esse aqui me... Não, não precisa disso. É um para cada, pô. É uma saída aqui para cada um. Um para você e um para você para dividir, certo? E você, um para você e um para você, para ficar por igual. Com um de altura aqui, sem problema, ele vem para cá e encaixa aqui. Certo? Se não tiver mais como sair, aí sim vai vir para cá pro descarte de água. Pode passar por aqui. Pode ir por aqui, não tem problema não. Na verdade, é. Onde é que ele tá passando aqui? Certo, pode ser assim mesmo, não tem problema não. Porque ele vai entrar aqui. Porta incompatível? Hã? Ele tá invertido. Aí, agora sim. Daqui pra cá. Um, dois, copia aqui. Na verdade, copia aqui, né? Três, quatro, cinco, seis, sete. E o outro vem de lá de trás, né? Deixa eu pagar a prioridade aqui antes que eu esqueça. A prioridade aqui é pra fora e pra fora. Certo? E este aqui, a prioridade é. Pera aí. É pra fora neste aqui. E o que sobrar vai pro descarte. E esse aqui plugou no lugar errado. Por isso que inverteu o duto. Isso aqui é pra cá, ó. Ele não vai deixar. Daqui pra cá. E esse aqui. Daqui pra cá. E faltou. Faltou o retorno pra cá, né? Eu preciso de uma prioridade aqui primeiro. Pra encher esse buffer aqui. É verdade, por isso que tá virado pra cá. Tá, não tem problema. Posso puxar aqui. Na verdade, por aqui. Daqui pra cá. E daqui pra cá. Aí faço a mesma coisa aqui. Pluga aqui, né? O espaço que tem dentro dos dutos dá conta da diferença que vai faltar. Tá? Então, se tiver descartando água aqui, é porque realmente eu. Mano. Eu não dei conta de gastar água e não vou dar, provavelmente. Né? Eu não vou gerar muita energia nisso aqui, mas eu vou gerar muita água. Certo? Por quê? Porque a BP de energia mesmo fica lá pro reator 3. Aquela é a braba da energia. Tá? Essa energia aqui a gente vai conseguir gastar, não tem problema, certo? Mas, né, fique ciente que essas turbinas aqui elas vão ficar a maior parte do tempo desligadas. E aqui, para finalizar, né, eu posso plugar em qualquer saída dessa de água aqui, ó. Esses caras aqui, ó, pode ser plugado em qualquer uma dessas aqui, ó. Deixa eu até puxar por aqui, ó. Assim, assim. E assim, porque a verificação de entupimento é lá, então ele acaba sendo descartado aqui. Certo? Então, 104 mil aí de água, no mínimo, né? E aí faltou a água do reator, que é a mais importante, que eu dei prioridade para cá. Este plug aqui. Caramba, pior que. Pô, a saída tá aqui. Por que que eu fiz essa saída aqui, mano? Agora eu não consigo nem tirar o duto ali de. Aí, consegui. Pronto. E aí, esse duto aqui, ó, daqui. Pra cá. E este aqui, daqui pra cá. Então nós temos prioridade pra lá e pra cá. Essa aqui, mano, não tem problema, tá? Vai ter água de sobra, então eu posso sim dar duas prioridades diferentes, né? O mais importante é que a última prioridade seja de descarte. Que é essa aqui. A gente também pode fazer o seguinte, provavelmente eu farei, depois que eu tiver uma quantidade de energia absurda, né? Eu transformo essa água aqui no quê? Em hidrogênio. Né, com o eletrolisador 2 aqui, ó, só precisa entrar água, né? E aí eu consigo fazer uma cacetada de hidrogênio aí com essa água que tá sobrando, mas por enquanto não há necessidade disso, mas produz-se muito hidrogênio nessa brincadeira aqui também, desde que tenha energia o suficiente. Certo? Eu vou finalizar o episódio por aqui, tá? No próximo episódio a gente coloca esse cara aqui para trabalhar, para funcionar, para a gente ver ele já a todo vapor. Na verdade, eu deveria colocar agora para trabalhar para no próximo episódio a gente já ter a pesquisa. Mas de qualquer maneira, ainda falta muita coisa. Eu preciso fazer a pesquisa 5, né? Preciso desenvolver lá a área de pesquisa 5, que eu não tenho nada para pesquisa, só tenho essa pingolinha aqui que está finalizando já o que tem de pesquisa para fazer. E aí eu já vou para a próxima pesquisa, já para o próximo laboratório, que é o último. Certo? Então, no próximo episódio, a gente põe ele para trabalhar, já ver se vai dar algum problema tal. E eu acho que por enquanto tá tranquilo. Acho que não vai ter muita novidade aqui, não. Beleza? Finalizar por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou. Watching it.